Olá, eu sou Samuel Ferreira e esta é uma apresentação para o 23º Congresso Brasileiro de Ergonomia, ABERGO 2023. Eu irei apresentar o artigo Análise Ergonômica de Objetos de Corte, Estilete e Alicate de Corte, desenvolvido por mim e pelo meu colega Rian dos Santos, orientado pela professora Laiana Araújo, todos nós da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal de Alagoas. Inicialmente, é necessário o contexto sobre a relação ergonomia-design. A ergonomia, segundo o autor Ichiro Ida, é o estudo da adequação do trabalho ao homem, abrangendo todas as atividades que têm por objetivo produzir algo. Porém, também é notável que o trabalho se adequa ao produto que está sendo produzido, pois o trabalho tem que seguir certas etapas para que o produto possua a configuração que ele foi projetada. Por isso, é possível afirmar que o profissional que faz a configuração do produto também tem influência nas atividades que são realizadas durante a sua produção. É nesse ponto que entra o design, pois o profissional de design não é só o profissional que configura o produto, ele também tem influência nas etapas posteriores de uso do produto, que também são atividades de trabalho. É devido a reconhecer a relação intrínseca entre essas duas áreas que, no curso de design da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da UFAL, matérias sobre ergonomia são obrigatórias. E o artigo em questão foi desenvolvido no curso de uma dessas disciplinas, a disciplina Ergonomia de Produto, que, como o nome sugere, é uma disciplina que busca estudar a ergonomia aplicada a produtos. Algumas das temáticas abordadas na disciplina foi a apresentação do estudo da ergonomia, a anatomia da mão como sendo um membro que mais interage com produtos, problemas e riscos devido à falta de adequação ergonômica e uma introdução ao método análise ergonômica de trabalho. Tendo esse repertório, fomos instruídos a realizar uma análise ergonômica de alguns objetos. Foi-nos dada a liberdade de escolher quais objetos seriam, então nós, em dupla, decidimos por ser um alicate de corte e um estilete, por serem ferramentas que têm uma função semelhante, fazem parte do cotidiano. E o que deveríamos considerar para fazer essa análise seriam as características de uso, usabilidade e agradabilidade, e os riscos pertinentes ao uso. Para identificar as características de uso dos produtos, nós realizamos uma análise da tarefa e especificamos os públicos-alvos. A análise da tarefa consistiu em observar o uso dos produtos por alguns voluntários, registrando as etapas e pegas que foram aplicadas durante a utilização. Os públicos-alvos foram definidos com base num brainstorm. Inicialmente, especulamos alguns profissionais que poderiam se aproveitar da utilização dos produtos e, em seguida, demos uma definição mais geral. Por fim, coletamos medidas, algumas do ambiente e algumas antropométricas, em especial das mãos dos voluntários que participaram, para comparar com algumas tabelas de percentis. Em seguida, buscamos por características de usabilidade e agradabilidade aplicadas aos corpos dos produtos. Para a identificação dos manejos, nós realizamos um teste de Erking para identificar os pontos de pressão entre a mão do usuário e a empunhadura dos produtos. E, por fim, identificamos a fonte de força durante a utilização dos produtos. A análise de riscos foi desenvolvida tomando como referência a análise da tarefa realizada anteriormente. Reunimos então algumas possíveis falhas durante a utilização do produto e relacionamos ela com algum âmbito do ciclo de vida do produto. Os resultados obtidos com a aplicação das ferramentas foram exibidos ao longo da apresentação. Porém, ainda é possível tirar alguns macro-resultados além desses que foram mostrados. É notável que os produtos já passaram por algum processo de adequação ergonômica. Essa hipótese se reforça observando, por exemplo, o depoimento de um dos voluntários que, mesmo estando fora do desvio padrão das medidas antropométricas, afirmou não se sentir incomodado. Também é notável através dos critérios de usabilidade levantados e do desenho, que possui uma forma antropomórfica para se adequar às formas do corpo humano. Também é notável que os riscos levantados, eles estão todos sobre o domínio do usuário. O usuário que tem mais influência para evitar os riscos que os produtos oferecem. Por esse motivo, é necessária uma conscientização. Instruir o usuário em entender quais precauções devem ser tomadas para que esses riscos sejam evitados. Esses foram os macro-resultados obtidos após a realização das análises. Em conclusão, é possível afirmar que ainda há espaço para adequação ergonômica. Mesmo os produtos já tendo passado por algum tipo de adequação, ainda há melhora com base em ergonomia e design. Este é o fim dessa apresentação e muito obrigado pela sua atenção.